bem-vindos ao nosso canal. Eu sou a Larissa. E eu sou Brandon. Se você chegou nesse canal através desse vídeo, eu te convido a vir aqui embaixo e se inscrever no canal. Família, esse vídeo aqui é em comemoração aos nossos 500 inscritos. Nossa família é muito grande agora. 50. 500 inscritos. 50, 60, 500. 500. 500. 500. 500. Gente, muito, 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 muito obrigada a todos vocês que se inscreveram aqui no canal. Não posso nem acreditar que a gente já passou aí dos 500 inscritos. Isso é muito louco. Muito e por louco. Isso, a gente veio aqui contar pra vocês um pouquinho mais sobre nós. Já que a nossa família cresceu tanto, né? Tem bastante gente aí que não conhece a gente. Então a gente veio aqui trazer alguns fatos interessantes sobre nós. Bem, pra deixar esse vídeo mais interessante ainda, eu e o Brandon escolhemos aí um fato que é falso sobre a gente. Então a gente vai falar aqui 10 fatos cada um. E um desses fatos sobre o Brandon, um desses fatos sobre mim, vai ser falso. Então eu quero que vocês deixem aqui nos comentários qual fato você acha que não é verdadeiro sobre a gente. Pronto. Tá pronto? Vocês estão prontos? Vocês já se inscreveram no canal, já deixaram um joinha aí pra mim? Então, vamos lá. Fato número 1. Eu, Larissinha, sou filha única. Meu primeiro fato é Larissa é um filha unique, mas eu tenho uma irmã. Como é o nome dessa irmã? O nome dela é Brittany. Ela Brittany. Ela trabalha na escola. Ela ajuda crianças. Ela ajuda crianças. Sim, ela é mais antiga de eu. Ela é mais velha do que você? Ela tem 29 anos. 3 anos mais de eu. Outro fato sobre mim que muitas pessoas não acreditam é que eu não gosto de churrasco. Isso mesmo que você ouviu, eu não gosto de churrasco. Eu não sou muito fã de carne. Então, pra mim, churrasco é a pior coisa que existe. Porque churrasco tem o quê? Carne. E como eu não gosto de carne, a única coisa que eu comia antes era o pão de alho e aí as saladas que tinham. Porém, agora, como eu não tô comendo glúten, nem pão de alho eu posso comer, então eu odeio churrasco, nunca me convide para um churrasco, por favor. Próximo. Quando eu tenho 16 anos, eu descobri que eu tenho diabetes. Eu tenho diabetes tipo 1. Muito bem! Obrigado. Porque eu tenho diabetes, eu preciso de tocar insulina cada vez que eu como. Outro fato sobre mim é que eu nasci em dezembro. Gente, eu nasci dia 27 de dezembro. E por causa disso, eu fui adiantada na escola. Como eu nasci bem no finalzinho do ano, quando eles foram me matricular lá no prezinho, eles não olharam a data que eu nasci e sim o ano que eu nasci. Daí eles me colocaram na turma com crianças mais velhas. Então eu tinha 3 anos e todas as outras crianças tinham 4. Daí quando eu fui pro CA, que eu fui pra uma nova escola, todas as crianças da minha turma tinham 6 anos e eu tinha 5. E por isso a escola não queria me matricular. Mas aí meu pai explicou a situação e a diretora resolveu fazer uma prova comigo. Você tá dormindo, Brandon? Oh, desculpa, vou ser triste. Sim, Brandon, você faz isso comigo. É somente um pequeno brincadeira. Uhum. Como eu tinha 5 anos e eles não queriam me matricular, eu tive que fazer uma prova pra poder entrar na escola. E é isso, aí eu fiz uma prova. Eu lembro que meu pai falou pra mim que se eu passasse ele ia me dar 2 balas. E daí enquanto eu fazia a prova ele ficava segurando a bala pra eu ver. E daí eu passei na prova e entrei então no CA com 5 anos. E por isso eu sempre fui adiantada, sempre fui a mais nova da sala. E me formei com 16 anos. Eu tenho um fato sobre a escola também. Eu acabei ensino médio com nota mais alto em escola. Ai, que menino inteligente, meu Deus. Parei. Bom. Você limpou meu beijo. Macajinha aqui.
Maquiagem? Não, mas nem tô de... Não, meu batom... Nem tô de batom mais. Já que meu marido falou aí que ele é tão inteligente, né? Que ele formou com a maior nota aí no ensino médio. Eu quero também me gabar aqui e falar pra vocês que eu sou formada, gente. Glória do meu bom Deus, que eu terminei o TCC, já falei pra vocês, né? Eu sou bacharel em matemática computacional pela Universidade Federal Fluminense. Eu vai na faculdade para... Filme e TV. Então a minha faculdade foi de exatas e do Brandon foi bem humanas, né? Ele ia lá, só fazia filmezinho, bonitinho. É, minha escola é 3 anos. É, você... A minha foram 5 anos. E mais uns meses pra terminar um TCC. Um outro fato sobre mim, gente, é que eu amo bater perna em loja, sabe? Não interessa se eu vou comprar alguma coisa ou não. Eu adoro ir numa loja bater perna e ir lá ficar olhando todas as roupas, ver, tipo, experimentar. Eu adoro. É, eu gosto muito de assistir filmes. TV. Eu assisto muito. Eu amo website. IMDb. Se você não sabe, isso é muito bom, é muito legal. E você posso Você pode avaliar. Você pode avaliar. É, uma, é, dez. É, os filmes, né? Você pode avaliar filmes, as coisas que você assistiu. E programas. Eu avaliei mais de 7 mil. Uau! Você assistiu muito filme, hein? Sim, eu assisti muito. Eu gosto muito de filmes. Eu tenho um outro fato sobre filmes. Eu tenho uma coleção sobre tudo filmes de melhor filme de Oscars. Ah, se você sabe, Oscars é filmes que ganhou filme melhor. É, isso começou em 26 de... Ah, tá. É, eles começaram a fazer essa categoria em 1996 e você tem desde aí? Eu tenho tudo. Você tem todos os filmes? 90 filmes, próximo 80. 80. Começou em 1996 and you have 80? 1926. Ah, tá, tá. Não começou em 1996, começou em 1926. Ah, tá, agora faz sentido, porque... Sim, muitos filmes. Eu tenho tudo, mas eu não assisto tudo. Eu quero. Ah, você só compra, só gasta dinheiro. Eu assim... Com não, é legal. Eu quero, tenho tudo filmes, mas... Pra quê? Eu não sei. Eu somente quero. Uhum. O outro fato sobre mim, gente, é que eu amo, amo, amo cosméticos naturais. E eu adoro fazer os meus próprios cosméticos, sabe? Eu tô sempre aqui cheio de óleo essencial. Óleo, o Brandon sempre compra pra mim, né, Brandon? Óleo. Ele sempre compra óleo, várias coisas pra poder fazer os meus próprios produtos. E eu amo, gente. Eu faço produto pra pele, produto pra cabelo. Tudo que você imaginar, eu faço, tá? E o sonho da minha vida é poder fazer todos os cosméticos que eu uso, conseguir fazer pasta de dente, sabonete, todas essas coisas, pra não precisar comprar mais nada. É, outro fato sobre eu. Eu comecei a fazer vídeos muito jovem, 10 anos. Eu fazer meu primeiro vídeo de Windows Movie Maker. Ah, você fazia no Windows Movie Maker? Eu também. Sim. Fiz uns vídeos no Windows Movie Maker. Sim, eu tenho um canal de YouTube com muitos vídeos com isso tempo em minha vida. E isso vídeos é muito engraçado. Você falou engraçado, achei que você ia falar cômico. Engraçado é vergonha. Sim, isso canal com muitos vídeos ruins tem 170 mil visualizações. 170 mil visualizações? 170. 170,000. 170. 170 mil visualizações. Visualizações? Sim, você mais tá muito de você. Mais do que eu, muito mais do que eu. Gente, vamos ver esse vídeo aí pra gente ultrapassar o canal do Brandon. Mas é somente menos um cem inscritos. 100. Um cem inscritos. Você tem menos de 100 inscritos e mais de 170 mil visualizações. Sim. Você viralizou no YouTube? Um pouco, mas é, eu não sei. Uau, não, eu fazer 2 ou 3 vídeos sobre Olympics no Brasil. É, isso vídeos tem muito visualizações. Vídeos de antes, quando eu é mais jovem, não tem visualizações. Não tem, não. É simplesmente muito ruim. JBAM46, se você quer assistir. Você vai falar o nome do seu canal, cheio daqueles vídeos, você rebolando.
pro povo ver. Sim, é muito doido. Muito doido, é verdade. Meu próximo fato é que quando eu era pequena, gente, eu tinha uns 4 anos mais ou menos, e o meu sonho era aprender inglês. Eu sempre falava pra minha mãe, mãe, me coloca no inglês, mãe, me coloca no inglês. Eu fingia que tava falando inglês, sabe? Eu via filme, ficava mexendo a boca, fingindo que eu tava falando igual a pessoa. Eu amava, gente. E o meu sonho era porque eu queria muito morar nos Estados Unidos. Eu falava pra minha mãe que eu ia comprar uma casa bem do lado da Disney. Estados Unidos. Eu não gosto muito disso. Isso, país. Esse país. Esse país. Mas, Brenda, é porque quando eu era pequena, o único país que eu sabia que falava inglês era os Estados Unidos. Daí eu queria ir para os Estados Unidos pra quê? Pra poder morar do lado da Disney. Quem que não ia querer morar do Canadá lado da é Disney? Canadá é melhor. Fala isso. O Canadá é muito melhor. Bom, Estados Unidos tem muita coisa legal. Sim. New York e Disney. Minha família vai no Disney em 2007 e fazer um navio. Navio? Você fez um cruzeiro, então? Yes, sim. Nós fazemos em cruzeiro e vai Florida e Bahamas e outro. Você foi no Bahamas também? Na ilha? Você foi na ilha, sim. Em no Caribe? Sim. Primeiro país eu viajei é Estados Unidos. Mas agora em minha vida eu viajei no 26 países. Mas eu faço muito em somente uma viagem. Quando eu vou na Europa, é porque todo país é muito próximo, eu faço 16 países. Um outro fato sobre mim, gente, é que quando eu era criança eu tocava flauta. Isso mesmo, eu tocava flauta transversal e eu amava. Mas o meu sonho mesmo era tocar teclado, sabe? Eu quis muito, muito, muito mesmo tocar teclado. Até hoje é meu sonho, sabe? Eu tenho um sonho de ter na minha casa um piano. Só que quando eu era criança, os meus dedinhos eram muito curtinhos e eles não alcançavam as teclas. Daí eu resolvi optar por tocar flauta e falei assim, ah, depois que meus dedos crescerem eu troco pro teclado. Mas aí eu nunca troquei, gente, e tenho esse sonho até hoje de conseguir tocar teclado. E eu espero um dia conseguir concretizar esse sonho. Próximo fato para mim. Eu tenho um negócio. Meu negócio é fazer vídeos para casamentos. Eu filme e editar vídeos. Nome de meu negócio é Parallel Weddings. Mas eu fazer outra coisa de vídeos também para outros negócios, para dançar. Estúdio de dança. Sim, recitais. Recitais. Mas agora eu fazer muito casamentos. Eu comecei esse negócio em 2016. Nossa, o Brandon falou um fato tão legal aí sobre ele, né? Sobre a empresa dele. E aí vai um fato meu aí, muito interessante. É que quando eu era pequena, gente, meu sonho de vida era crescer e ser detetive. Meu sonho era poder vestir aquela roupa de detetive, sair na rua atrás de pistas e descobrir quem matou quem, se alguém tá traindo outra pessoa, sabe? Era o meu sonho. Eu acho que até hoje, assim, eu acho que eu queria ser detetive. O que você acha, Brandon? Eu ser detetive? Talvez isso é um trabalho que você pode fazer, porque agora você não sabe se você, o que você quer fazer para toda a vida. Verdade. E talvez isso é uma opção. É, talvez eu vou virar detetive aí, gente. O que vocês acham? Escrevam aqui embaixo se vocês acham que eu devo virar detetive. Último fato sobre eu. Quando eu estou jovem, eu jogo hockey e soccer. Futebol? Sim, futebol. Eu fazer para 2 ou 3 anos e mesmo com hockey. Sim, eu jogo um pouco de hockey. Era legal? Sim, mas eu não muito bom. Você não era bom? Por quê? É legal, eu gosto, mas se você quer fazer muito bom, você precisa de prática e jogar todo o tempo. E eu não fazer isso. Ah, você não gostava. E eu acabei de jogar hockey porque todos sábados você precisa de acordar muito, muito cedo. E eu não no gosto. No sábado? No dia de dormir até a tarde você tinha que acordar cedo? Sim, eu acordar cedo para a escola tudo toda semana e sábado eu quero dormir. Verdade. É porque é domingo eu tenho igreja. Eu não tenho dia eu posso dormir mais. Ah. E isso é porque eu acabei. Ok. Eu lembro um jogo. Ah. Eu gosto de gole. Ah, você gostava de ser o goleiro. Sim, mas com hockey você tem muito roupas. Eu quero fazer gole muito. E eu fazer perguntas. Pode eu fazer gole? E jogo, o treinador fala, sim, você pode fazer hoje. Mas quando eu vestido tudo roupas, eu preciso de vai xixi. Mas o jogo começar e eu tenho muito roupas. Eu falo, ah... Eu vai. E todo jogo eu não posso jogar bom porque eu quero fazer xixi. Eu fazer muito ruim nisso jogo e
nada depois eu posso fazer gole. É muito triste para mim. Ai, que triste! Você queria fazer xixi e você teve que ficar... Xixi, dói, eu preciso de xixi muito. Por que você não fez xixi lá, em pé? Eca. Último fato sobre mim, gente, é que quando eu era mais nova, eu também estudei francês e espanhol. Só que, gente, eu achava muito chato espanhol, eu acho espanhol muito, muito, muito chato, não gosto de espanhol de jeito nenhum. Daí eu aprendi e tal, e francês também, mas como eu não pratiquei, eu já esqueci quase tudo, sabe? Eu só lembro algumas coisas, então meio que não valeu a pena, né? Perdi meu tempo, mas foi até que legal, eu gostei de aprender espanhol e francês. Aí eu falava pra todo mundo que eu era poliglota. Eu falava português, inglês, francês e espanhol, então eu ficava me achando, mas agora eu não sei falar mais. Então agora eu sou só bilíngue mesmo. Je parle um pouco francês também. Ulala. Também. Isso, I think I just... Você misturou também. Os dois. O Brandon estudou mais do que... Je parle... Eu faço muito escola. Você estudou muitos anos francês, né? Eu estudei anos, dois. Mas eu não lembro muito palavras de francês. Eu também não. Mas foi isso, família. Eu espero muito que vocês tenham gostado desses fatos sobre a gente. Que vocês tenham conhecido a gente um pouquinho melhor, né, Brandon? Agora vocês sabem nossos um pouco mais. Isso, eles sabem alguns fatos sobre a gente. Se vocês gostaram desse vídeo, gente, não se esqueça de deixar um joinha aí pra mim, que é muito, muito bom pro meu canal. Não esqueçam de deixar aí qual fato sobre a gente que você acha que não é verdade. Lembrando que tem um fato sobre mim e um fato sobre o Brandon. Então deixem aí embaixo pra gente ver se vocês acertam ou não. Em outro vídeo, nós falamos sobre qual e não verdade. Verdade. No próximo vídeo, então, a gente vai... Talvez próximo, talvez depois. Em algum vídeo aí, gente. É inscrito, você não sabe quando... Verdade. Se inscreve no canal pra você não perder. E assistir o vídeo completo. Porque talvez em média no meio do vídeo nós explicar. Verdade, muito boa ideia. Então aí ó, se inscreva no canal, assista um vídeo pra você descobrir aí qual fato não é verdade sobre a gente. Muito obrigada por vocês terem ficado com a gente até aqui. Um beijo e até a próxima.